meus amores! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Então, gente, hoje é sábado, dia 7 de setembro. E agora são 11 horas em ponto da manhã. Acabamos de chegar do mercado. E aí a gente fez uma comprinha hoje até boa, sabe? Vou mostrar pra vocês tudo que a gente comprou, tá bom? Essas coisas que a gente comprou aqui vai dar pra mais de uma semana, com certeza, né? E é isso, gente. Espero muito que vocês gostem desse vídeo. Já vão deixando um likezinho de vocês aí, que é muito importante pra mim, tá bom? Se inscrevendo aqui no canal se você ainda não for inscrito e bora pro vídeo. Olha, gente, coloquei tudo em cima da bancada e vou mostrar pra vocês tudo que a gente comprou, tá bom? Vou começar aqui pelos produtos de limpeza. Tô aqui com a notinha, gente. Aí no final eu falo pra vocês o total, tá bom? Porque se eu ficar falando o preço de tudo, vai demorar muito. Então vamos lá, ó. Comprei esse esmalte. Releva essa bancada suja. Comprei esse esmalte aqui pra mim, gente. Esse azul aqui, ó. Lindo, lindo, lindo. Tá vendo? Aí a gente pegou um creme dental. É, amor? Pegamos um creme dental. Comprei esse sabãozinho aqui pra lavar roupa. Eu gosto de coco, mas como não tinha, eu trouxe esse de lavanda, que também é bom. Pegamos três sabonetes, ó. Desse aqui. Francis. É, amor. Não pode abrir não, tá bom? Aí eu comprei também esse sabãozinho de coco pra lavar roupa branca, né? Um shampoo, a gente tá usando esse aqui no momento. Ele é muito cheiroso e ele é muito bom, gente. Então a gente pegou de novo desse. Pegamos um detergente pra semana. Um álcool, né? Que é muito importante ter álcool em casa pra fazer misturinha pra tudo. Uma água sanitária dessa aqui, ó. Aí meu marido pegou esse negocinho aqui pro carro, de cheirinho. Peguei um desodorante desse, o nosso ainda não acabou, mas como ele tava na promoção, a gente pegou. Peguei esse sabão aqui, ó, Juá, pra lavar louça, gente. Eu adoro lavar louça com sabão assim, acho que sai, sabe, toda a gordura. Então eu peguei um desse. Então de higiene e limpeza foi isso. E também eu peguei um sabonete pro Arthur, gente, que a caixa tá até aqui, ó, que ele já pegou e já guardou lá no banheiro, tá vendo? Esse da Mônica. Agora vamos para as outras coisas, né? Aí eu peguei dois molhos de tomate, desse aqui tradicional, que é o que eu sempre uso. Peguei um macarrão parafuso desse aqui, ó, urbano. Ele é muito bom, zero glúten. Comprei um feijão desse aqui, ó. Feijão carioca, tava na promoção por R$3,29, se não me engano. Um arroz, que ainda tem arroz aqui, então eu peguei só mais um. Sucos, né, que é importante ter. Às vezes a gente não tem nada pra beber, não tem refrigerante, não tem nada. Você faz um suquinho que é muito bom. Então, meu marido pegou 5 sucos, ó. Esse aqui é maravilhoso, gente. Esse aqui, ó, de maçã, de morango com laranja. Muito gostoso esse. Peguei louro, né, pra pôr no feijão, na comida, muito bom. Dois macarrão, desse aqui que é o que eu sempre uso, gente. Muito bom. Aí eu comprei também um flocão, ó, pra fazer cuscuz. Peguei dois pacotinhos dessa bolachinha aqui, gente. Muito gostosinho. O Arthur ama e a gente também gosta. Ó, peguei dois. Até pra mandar de lanchinho pra creche, eu coloco no potinho e ele leva. Aí a gente pegou dois pacotes de bolacha creme caque, gente. Porque a gente adora essa bolacha. Você tirou o sabonete da caixa, amor? Aí meu marido também comprou essa chupetinha pro Arthur, gente, que o Arthur queria, porque queria essa chupeta. Aí a gente pegou. Ó, aí foram dois pacotes dessa bolacha. O Arthur ama essa bolacha. Compramos também duas bolachinhas dessa aqui, ó, ao leite, que o Arthur ama. Ela é sem recheio. Tá bom, vou guardar. Já já não nem come. Aí eu peguei duas dessa. Pede papai abrir. Compramos também essa aqui de coco, que eu amo essa pra tomar com café, gente. Aí, meu marido pegou dois docinhos desse de banana, ó, que ele ama, gente. Ele é viciado nesse doce.
E é bom, né, ter na geladeira, a gente almoça pra comer uma coisinha doce. Então ele pegou 2 de banana. Compramos um café. Não comprei açúcar, porque tem açúcar ali, 1 quilo guardado. Então nem comprei, ó. Eu peguei esse café que tava na promoção. Pegamos um leite, né, que tá deixando na geladeira, que é bom pra tu fazer achocolatado, né, essas coisas. Então, a gente não tá tomando muito leite mais, não. Antes a gente tomava muito. Peguei também um refrigerante, desse aqui Del Rio, gente. Eu amo esse refrigerante, eu me lembro da minha avó quando eu tomo dele, porque o que a minha avó comprava quando ela era viva, ela era desse esse mesmo sabor, sei lá. E era outra marca, mas era o mesmo gosto, sabe? Então a gente pegou um. Aí eu peguei uma margarina também. Ainda tem, mas já pegamos, né? De mistura a gente comprou isso aqui. Ainda tem mistura ali, mas a gente comprou, né, pra semana. Peguei 0,5 quilo dessa carne aqui, ó. Bisteca bovina. Que foi R$8,67. Meio quilo dessa aqui, ó. Que é... osso bovino. Ai, gente, não sei o que é isso, não. Só sei que foi R$7,19. Eu acho que eu vou fazer isso pro almoço. Ainda não fiz almoço, gente. Já é mais de 11 horas. Peguei salsicha, né? Que não pode faltar. R$8,32. Linguiça também. Eu gosto da Toscana, tá, gente? Aí eu comprei essa aqui, ó. Foi R$11,17. Pegamos um tabletinho desse de coxa, tá vendo? Eu não sei quanto que foi, mas aí meu marido pegou. Peguei mortadela, gente, que eu amo mortadela. Tem uma ali na geladeira, mas eu peguei porque quando meu marido não tá em casa, eu almoço ela, sabe? Compramos também essa bandejinha de Danone aqui pro Arthur, gente, que ele sempre toma desse aqui, ó, Betânia. Comprei essa aqui pra mim, que eu gosto de ter, né? Aí quando eu vou trabalhar, eu tomo um, ou então eu vou tomando no caminho. Então, comprei esse pra mim. Era pra ter pegado mais, né? Mas a grana tá curta. Aí, pegamos também um óleo. Ó. Ainda tem, mas a gente já pegou mais um. Aí eu peguei coentro e cebolinha. Tava 69 centavos. Cada, né, um negocinho. Eu peguei 4, gente, ó. Vem 2 no saquinho, ó. Peguei 4. Tá vendo? Aqui, ó. Comprei alho também, né? Que não pode faltar alho em casa. A gente pegou também essa pimenta de cheiro. Eu amo pimenta de cheiro, gente. Toda comida que eu faço tem pimenta de cheiro. Ela dá todo o sabor na comida, sabe? Então eu peguei 2 pacotinhos. É R$1,59 esse aqui, ó. Esse deu R$1,39. Dá pra semana isso aqui, gente. Só dá pra uma semana, porque eu uso demais, demais mesmo. Então peguei 2. Comprei também cenoura, né? Peguei 2 cenouras. Tava um absurdo o preço da cenoura e da batata também. Então peguei só essas aqui, ó. O chuchu tava barato, então a gente pegou 2 chuchu. Peguei só um pimentão, porque tem aqui, meu marido teve um dia desse, ele comprou um monte, aí eu comprei só mais um pimentão. E também porque o pimentão lá tava muito feio, gente, murcho, murcho, murcho. Esse aqui foi o melhorzinho. E cebola, que também tava uma facada a cebola. Peguei só 4, né, vamos economizar aí nessa cebola pra semana. E aí meu marido também pegou, deixa eu pegar ali. Aí meu marido também comprou, gente, esse raid aqui, ó. Pra matar os bichos aqui, pernilongo, formiga, o que tiver. E eu acho que foi isso, né? Tô esquecendo de nada, não. Ó. Essas comprinhas aqui, gente. Essas coisinhas aqui. Deixa eu falar o total pra vocês aqui. Tô aqui com a notinha. Não gravei mostrando pra vocês o valor de cada coisa, porque senão eu podia ficar muito longo, né? Mas no total, gente, deu R$212,18, tá vendo? Ó, R$212,18, gente. Foi isso que a gente comprou, gente. Mostra a sua chupetinha pra essa menina ver. Olha a chupetinha, meu. Você gostou? Gostou. É linda, né? Gente, quando ele viu essa chupeta, ele se apaixonou e não soltou mais de jeito nenhum. Né, Arthur? Mostra esse sabonete pra essa menina. Ai, menina, não sei. Quem comprou? Eu vou comprar esse aqui. Quem foi que comprou esse sabonete? Gente, eu tô com a vida.
Não, amor, não pode abrir não. Você já abriu um. Não pode. Então é isso, gente. Agora eu vou fazer o almoço. Nem vou guardar essas coisas agora. Eu vou primeiro guardar só as, né, mistura, e o resto eu vou deixar aqui, porque eu tenho que fazer almoço ainda, não fiz nada. Hoje a gente acordou super tarde. Eu e o Arthur, ela levantou uma hora quase 9 horas. Vocês acreditam? Então, eu vou correr fazer o almoço agora. Depois eu vou fazer as minhas coisas. Tem roupa pra lavar. Tem uma pia de louça lotada ali que não deu pra lavar ontem. Então, é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Se você gostou, deixa aí seu gostei, que é muito importante, gente. Ajuda no canal demais. E até pros vídeos chegarem até vocês, tá bom? Então, deixem um like. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, deixem like, tá bom? Se inscreve aqui no canal se você ainda... Nossa, o Arthur tá abrindo outro sabonete. Não pode, amor. Não pode. Se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. Vem fazer parte da nossa família. E é isso, meus amores. Até os próximos vídeos. Tchau.